Fala, gurizada! Olha esse clima delicinha. Gurizada, vou tentar me escapar da chuva, né, bicho? Gurizada, GoPro Hero 5 em 2024 tá valendo a pena ainda, porque vocês devem ter acompanhado que baixou bastante o preço, né, dessas GoPro mais antiga, porque teve muitos lançamentos, né? Imagina só, a gente tá na Hero 12. Então, cara, já se passaram muitas gerações desde a 5. Gurizada, pra quem não sabe, eu uso uma GoPro Hero 5. Essa imagem que vocês estão vendo é da GoPro Hero 5, tá? Tem que levar em consideração que eu sou um profissional da área de audiovisual. Então, as imagens que vocês veem aqui, por mais que eu dê um tapinha de leve, né, sempre tem uma ediçãozinha, né? Então, eu dou um talentinho ali pra ficar melhor, né? E, cara, o que eu acho dessa câmera? Já faz alguns anos que eu tenho ela e uso ela, acho que desde a CB500 que eu tinha. Depois eu tive a 07 e tal, eu uso a Hero 5. Cara, ela é uma câmera que eu acho que vale a pena, tá? Pelo custo-benefício dela, porque ela já entrega imagens em 4K e tudo mais. Então acho que a qualidade dela é bem aceitável, mesmo no momento que a gente tá aí de Hero 12 já. Tem diferença para Hero 9 já, que eu digo Hero 10? Tem, é claro que tem. Essas outras câmeras, o sistema de HDR delas, o 4K delas, o sensor já é tudo bem melhor, tá? Só que, cara, se tu quer uma parada só pra gravar assim, não quer gastar muito e tal, eu indico a 5. Por quê? Porque é o seguinte, eu acho que é a partir da Hero 4, né, ou seja, na 5, que já tem que usar o adaptador da GoPro, aquele pra botar o microfone, e é caro pra caramba. Aquele adaptador, anos atrás, quando eu comprei, era tipo R$700 aproximadamente. Não sei quanto custa hoje. E então, tipo assim, tu vai pagar caro pra caramba no adaptador, sabe? Então tu tem que botar isso na balança aí pra ver qual é que é da câmera que tu vai pegar também, sabe? Então acho que uma Hero 5 aí é um kit legal pra tu começar. Eu quero um dia atualizar, pegar uma melhor. Não é minha prioridade no momento, então por isso não vou gastar com isso agora. Mas, cara, acho que se tu quer um kit aí pra começar, não quer gastar muito, quer uma imagem legal, eu indico a Hero 5 sim, tá? Indico a Hero 5. E tem que ver essa questão do adaptador aí que eu falei, né? Se eu não me engano, a Hero 4 tem um modelo que tu pode acoplar com um P2 o microfone direto. A partir da Hero 5 não. A partir da Hero 5, se você não tem o adaptador, você não consegue plugar microfone externo. Então é só ficar ligado nisso aí, né? Pra você não comprar e não se decepcionar, tipo, pensar, pô, mano, não vou conseguir usar a parada agora, que não precisa do adaptador, não tem e tal. Então já fica ciente disso. A Hero 5, tu precisa do adaptador pra tá acoplando o microfone externo. E é basicamente isso aí. Basicamente isso aí. Então fica ligado nesses quesitos aí. E sim, a Hero 5 é uma baita câmera, vale a pena, atende bem. E é um investimento que eu considero justo pelo que ela entrega. E tem que ficar ligado, se tu quiser usar
aquela função dela que é a que eu tô usando aqui, que é aquela bem wide, bem ultra wide, em 2.7K, tá? Em 4K não rola, então eu jogo ela em 2.7K para pegar esse bem widezão, que em 4K não dá, ela não deixa. E então, tipo, tu tem que dar uma baixada na resolução para ter acesso a esse widezão maior. Só que, porém você pode dar uma compensada na edição, tipo, jogar um pouquinho mais de nitidez, sabe? E dar um scale ali, dar uma aproximada para transformar esse 2.7K num 4K, sabe? E joga um, sei lá, tipo, mais ou menos 50% de nitidez, saca? Então, você fazendo isso daí, você consegue ter o 4K, né? E claro, é um tipo um 4K fake, né? Mas, meu, resolve a parada e fica uma qualidade boa, como vocês podem ver aqui, não fica ruim. E é isso, cara, é isso. Não tem mistério, não tem segredo. Mas acho sim que vale a pena, tá? E qualquer dúvida que vocês tiverem aí, é só tá me perguntando que eu ajudo vocês. Bueno? Então acho que é mais ou menos por aí, gurizada. Agora começa o trânsitozinho daqui pra frente ficar mais pesado. Mas é isso, é isso. Fechou? Acho que eu vou dar um corte nesse vídeo por aqui, que não tenho muito mais que o que prosear agora, que eu já tô chegando. E era isso. E era isso, gurizada. E era isso, vamos chegando em casa. Então tá, gurizada. Até um próximo vídeo aí. Um abraço. E proseamos. Valeu? Tamo juntão, é nóis.